Então, aqui, a gente tem que ter um certo cuidado com essa função, tá? Seno ao cubo de 4x. Então, eu vou considerar aqui que eu tenho uma função u que está sendo elevada ao cubo. E quando eu calcular a derivada, eu vou utilizar a regra da potência. Então, a minha função u agora passa a ser seno de 4x. E a minha função y é u ao cubo. Então, como u é uma função também, então, utilizando a regra da cadeia, a derivada dessa função u ao cubo é igual a 3 vezes o u na 3 menos 1, que é 2, multiplicado pela derivada de u em relação a x. Então, vou pensar agora aqui na derivada de u em relação a x. Olhando para essa função u, eu tenho seno de 4x, ou seja, é o seno de uma outra função. Então, aqui, eu vou precisar fazer a derivada dessa função u, considerando aqui uma outra função. Eu tenho que pensar numa letra para utilizar aqui, vou colocar um W aqui. V. Então, essa minha função seno de 4x, eu vou considerar como seno de V. E V é 4x. Então, derivada dessa função seno de V em relação a x vai ser igual, derivada do seno é cosseno de V, multiplicado pela derivada de V em relação a x. Então, fica cosseno de V. Vamos calcular aqui a derivada de V em relação a x. Bom, derivada de 4x é 4. Que é 4 vezes a derivada de x, que é 1. Então, aqui fica cosseno V vezes 4. Esse 4 passo aqui para frente. Então, fica 4, que multiplica o cosseno de V. E agora eu substituo ali o V por 4x. Então, 4 vezes o cosseno de 4x. Essa é a derivada de u em relação a x, que é o que eu preciso para colocar aqui. Y' é igual a 3 vezes o u ao quadrado, que multiplica 4 vezes o cosseno de 4x. Y' é igual a 3 vezes. Vou substituir o u por seno de 4x. Então, é seno de 4x ao quadrado. O que está ao quadrado é o seno, tá? Não é o 4x. Que multiplica 4 vezes o cosseno de 4x. Esse 3 eu posso multiplicar com esse 4, porque são coeficientes dessas duas funções. Então, fica 12. Seno de 4x ao quadrado, a maneira correta de escrever isso é seno ao quadrado de 4x. E isso multiplicado pelo cosseno de 4x, já que o 4 eu já multipliquei lá pelo 3. Cosseno de 4x.
Então, essa é a derivada dessa função y igual a seno ao cubo de 4x.